sinfônico brasileiro. Então, se vocês ouvirem o disco lá no Spotify, vocês vão ouvir com a orquestra completa, um discão bem grandão. A gente fez esse disco logo pós-pandemia, super preocupado com a questão das crianças entrarem no universo das telas de cabeça na pandemia, né? E ficarem nos seus quartos. E todas as pessoas olhavam muito para as janelas, né? Então essa relação de algo muito gigante que é o universo e do seu quarto foi o tema desse projeto, que começa no pôr do sol e termina de dia. Bom, aí nós fizemos um concerto aqui de 20 anos do Música em Família, uma jazz sinfônica. E eu falei, nossa, ia ser tão legal fazer aqui com as crianças. Deu certo. A gente veio parar nesse teatro lindo aqui, com tudo isso que vocês estão vendo. E aí, eu fui além. Que tal se eu levar os músicos maravilhosos para eles conhecerem? Deu certo. E aí, vocês tiveram esse presente de receber essas pessoas maravilhosas e talentosas que estão aqui hoje comigo. E eu vou apresentar na bateria, Daniel de Paula. Obrigada. No contrabaixo, Eric Budney. No piano, Marcos Romera. E essa é a banda clássica do Música em Família, que vocês já devem conhecer. Mas aí a gente trouxe mais tudo isso aqui, ó. Que maravilha. E eu vou começar por ele, Chiquetésimo, que é o nosso maestro, que já regeu orquestras de Nova York, fez filme Cidade de Deus, ganhou Quiquitos de Ouro e gravou a trilha do Maníaco do Parque agora e faz trilha para balé da cidade de Teatro Municipal. É muito chique. E faz as coisas do Música em Família. Só que mais chique que ele é o pai dele, que é um dos maiores compositores brasileiros eruditos vivos. Edmundo Villani Cortes, pesquisem lá, as músicas lindas. Vou apresentar para vocês agora o nosso maestro, Ed Cortes. Que vai sair daqui e ainda vai fazer uma lasanha. E aí, aqui ó, para quem frequenta esses espaços culturais, e vocês podem ir com seus filhos pequenos. Eu ia com a minha filha desde a idade deles. Sala São Paulo, os museus. E a gente vai se acostumando, e a criança também vai se acostumando com esse ambiente. E aí, eles tocam nessas orquestras todas. Sinfônica do Municipal, Jazz Sinfônica, Teatro São Pedro, e eu vou apresentá-los. Honra estarem aqui, hein? Jorginho Neto, trombone. No violino, Grazi Fortunato. No violino, nossa cubana linda Indira Morales. Temos também dos States. Então ela, Jessica White. No violoncelo, Camila Hassel. Maravilha, né, gente? Tão lindas. E aí, ele que está comigo nessa estrada faz tempo, mais de 20 anos, compôs todas essas canções do Música em Família comigo, que é pai da Estelinha, e que é um violonista que eu admiro demais, Eduardo Bolonha. Hoje teve um artista incrível também. Você não consegue vir aqui na Scan. Bom, vocês viram que as crianças ficavam assim, né? Porque ele é um artista visual daqueles. VJ Scan.
bonito demais. Quem fez foi o Pequeno. O Thiago fez a luz. A equipe do Música em Família Incansável, a Márcia, o Jonas e o Tadzio. Muito obrigada. E lógico, o pessoal do Teatro B32, que é maravilhoso. Uma salva de palmas. Bom, meu nome é Paula Santisteban, muito obrigada. Gente, eu preciso agradecer uma coisa pra vocês, que foi muito, muito lindo nesse show e eu fico assim, ó. Ninguém pegou o celular. Hoje estou com muito bem. As coisas mudaram e mudaram para melhor. Parabéns! Maravilhosíssimos! É isso, estamos aqui agora, nós. Muito obrigada! Gente, a gente vai tocar uma música do Cartola agora, que é o hino nacional. A gente, se não sabe, tem que colocar para as crianças ouvir e aprender, que é linda demais. E eles vão entrar e a gente vai recebê-los com palmas. Muito, muito bacana. Pode ser? Vamos comigo assim? Alvorada lá no morro, que beleza. Ninguém chora mais beleza. Ninguém sente sabor. O sol florido é tão lindo, é tão lindo. É a natureza sorrindo, tingindo, tingindo. Alvorada no morro, que beleza. Ninguém chora com tristeza, ninguém sente desamor. O sol colorido é tão lindo, é tão lindo. É a natureza sorrindo, tingindo. Vai, Jorginho, vai. Faz um solo pra lá. Quero agradecer imensamente vocês por essa semana toda. Obrigada. E aí, deixa eu ver como tá aqui. Chegou todo mundo? Chegou todo mundo? Chegou? Eu vou te contar um segredo. Você é muito animado. Eu gostei de você. Deixa eu te contar um segredo. Que cara linda. Bonita. A perna faz até assim. Vou te contar um segredo. O que você chama? Otto. Que nome lindo. É igual ao do filho da Jéssica. Otto, você não sabe. Vou contar para os seus amigos agora aqui. Você não sabe. Nesse teatro tem uma coisa muito louca que acontece. Se eles cantarem bonito, pessoal, a gente vai descobrir se lá fora tá de dia ou de noite. Você viu outro show? Você viu? Não conta. Não conta.
Acho que não, acho que não. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver. Só que vocês têm que cantar bonito, hein? Deixa eu ver. Tá reconhecendo, mas ele não